E aí, gurizada pelona! Sejam todos bem-vindos ao canal Dicas do Sargento. Hoje, pessoal, tô aqui na conta Hell's Fire. É, manos, a conta que eu comprei aí para os membros do canal, ok? Ser sorteada no final desse mês para os membros do canal. Você quer concorrer a essa conta, mano? É só ser membro do canal. Gurizada, tem uma galera tretando lá. Tem esse camarada, mano, que é do comando Chora aqui, que sempre segue eu, pede aí nas lives. Vamos ver se ele sabe jogar, mano. Tô gravando, vamos ver. Vamos ver, cara. O pessoal fala aí que domina, que isso e aquilo. Vamos lá ver se o cara é bom. Opa, Fnatic aqui. Tem gente de good mod na sessão. Opa. Se liga, mano. Vamos ver quem é que tá de good mod aí. Mano, aí estraga, né, velho? Aí estraga. Gurizada pelona, essa conta é mod de corridinha. Tá com 558 milhões na mão aí. Conta topzera, conta que vale muita grana. Eu paguei por ela, comprei, tá? Comprei pra sortear aí entre os meus membros, valeu, maninho? Dá aquela força pros membros, uma conta top, uma conta aí que vale muita grana. TTU Killer, Legends, só tryhard lá e vou estar lá no meio e ver qual é, maninhos. Gurizada, se inscreva no canal, deixa aquele like, ok? Jogando aqui no PS4, essa conta é de PS4, tá? É, mas sargento, como é que fica membro do canal, mano? Membro do canal você só precisa ir lá na. Tem ali na capa, na entrada do canal, tem ali tornar-se membro. E por R$7,99 por mês você se torna membro do canal. Concorre aí a sorteios especiais somente para membros, tá? E também aí, né? Pode participar das lives, ok? Do grupo, tem o grupo do Telegram onde eu jogo nas contas, eu tô jogando só na conta de membro. Então você entra no grupo do Telegram lá, que é onde eu faço sorteio para jogar nas contas, tá? Também você pode usar também aí os stickers personalizados no chat, fica destacado no chat aí. E vou fazer uns vlogs especiais para membros, tá? Sem falar, né, nessas contas, nessas sorteios tops aí que eu faço para os membros. Vamos lá, Real Killers, vamos ver se eu pego. É, do comando Chora, valeu? Tá cheio do cara, tá cheio de negro do comando Chora aí. Já peguei uma kill aqui, 1-0. Top. Rajei. E a nossa, mano. Como é que não matou, velho? Tô muito torto mesmo, hein, velho? Muito torto, mano. Vamos de novo. Bom, agora eu errei. Vamos lá. Treta na sessão aqui, vamos ver o que que sai, maninho. Vamos ver o que que sai aqui na super conta de sorteio, cara. Na conta Hell's Fire aí, conta moda de corridinha. É, pinturas desbloqueadas, os trajes eu fiz, valeu. Ih, pegou aqui, vamos sair. Ah, já pegou aqui, é bugado essa porra, hein. Cara, quatro lentes, motinho, minha nossa. Ei, pacote completo no bice. Vamos lá ver o que que sai. Bora, tá aqui o Rogério, esse cara, esse camarada aqui. Minha nossa, não morreu? Não morreu? Não morreu? Minha nó... Mata imortal, velho. Ah, não acredito. Gurizada, esses caras ficam falando no chat lá, mano. Ah, que lixo, cara. Isso acaba com GTA. Mano, eu vou fazer um... Gurizada, normalmente eu não iria gravar, vou fazer um exposé aqui. Vou deixar ele pegar kill pra caralho, achar que tá abafando aqui, mano. Minha nossa senhora, cara. O cara tá imortal, velho. Que vergonha. Gurizada, é o seguinte, quando vocês verem esse tipo de coisa na sessão, esse camarada aqui, tá? Esses camaradas desse comando aí, cara, denuncie, tá? Esses caras. Mano. Poxa, eu vou fazer um exposé desse camarada aqui, eu não sou de fazer isso, tá? Mas eu acho que isso estraga o GTA, então eu quero que a comunidade GTA veja aí o quão baixaria esses camaradas. Não adianta, eu tô tretando, eu vou fingir que não sei que ele tá imortal, valeu, mano? Eu vou lá fingir que não sei que ele. Olha lá. Não perde nada da vida, ó. Valeu, 3-0. Beleza, joga muito. Rogério. Vamos lá, manos. Que beleza. Cruzada, não deixem esse pessoal estragar o nosso GTA. Já chegou outro lá com ele. Não sei se tá imortal também. Vamos tretar com quem não tá imortal. Vamos lá. Vou deixar ele pegar as kills dele aqui, ficar bem faceirão. E vamos que vamos, maninho. Acho que eles nem imaginam que eu tô gravando, mano. Nem imaginam que eu tô gravando. Boa. Também tiro de teco-teco TBS aqui. Camarada, nem sei onde tá. Mas vamos lá, vamos fazer um exposit aqui, maninho. O cara tá ali, ó. Vai, mano. Teco-teco TBS, quatro lentes, mano. Pacote completo, vai. Vai. Opa! Olha aí, mano! Minha nossa, cara. Ih, tomei do outro lá, ó. Lá da outra da puta que pariu. De boa. Gurizada, imagina, cara. Já tem. Três aqui, três do mesmo comando aqui, maninho. Me caçando. Beleza. Vamos lá.
Beleza. Menina do não sei o que lá, mano. Você está imortal também, vamos ver. Vamos lá, gurizada. É o que tem pra hoje, infelizmente. É esse o GTA que vocês querem, mano? Não é o GTA que eu quero, não é o GTA que eu gosto. Valeu, mas... vamos fazer um exposed desse... Eu não gosto de falar certas coisas, porque eu sempre falo que eu não tenho rixa com comando nenhum. Mas esse aqui é o comando mais lixo do GTA, mano. Não tô falando questão de pessoas, até porque eu não conheço, cara. Mas... normalmente o cara que faz esse tipo de coisa no jogo, assim, não é uma pessoa que é bem... ah, digamos assim, confiável, né, velho? Porque é uma trapaça aí com o jogo, tá? E vamos lá, mano, vamos lá. Infelizmente eu vou filmar isso aqui. Normalmente eu não dou moral, normalmente eu não faço isso. Mas eu vou ver o que essa galera quer comigo aqui, mano. Se eles vão se achar que estão abafando, que isso é aquilo. Bom, esse aqui não tá imortal, pelo menos eu vou tentar tretar com essa camarada, com essa menina, não sei do que aqui. Vou ver se eu treto. Não tá imortal, vamos ver se sai uma tretinha aqui, cara. Ah, mas... ah, opa. Ih, tomei. 2-0. Boa. Vamos lá. Só que o outro vai ficar me atrapalhando aqui, mano. Vamos lá. Olha aí que merda, mano. Não tem como jogar assim, velho. Olha aí. Opa. Se matar aqui, bugou, hein. Munição incendiária não tá matando com tiro. Vai ficar aquele arrombado ali no... enchendo o saco com a moto, velho. Já vi tudo. Aí não vou conseguir focar, ó. Olha lá, olha lá. Mortal, mano. Pega, vai. Pega aqui, vai. Joga muito. Parabéns, mano. Você é demais. Claro, né, manos? Claro que vou denunciar, tá? Essa é a nossa parte pra tentar limpar o GTA. Não, pode não adiantar, mas pelo menos a gente fez a nossa parte, mano. Se toda a comunidade do GTA e do PS4 denunciar esses camaradas aqui, mano, pode ser que eles tenham a conta banida. Olha lá, meu freguês. Ainda mandou mensagem, meu freguês, mano. Vê se pode uma coisa dessa. Você é doido, mano. Minha nossa, que baixaria, velho. Olha lá. Boa, mano. Joga muito. Boa, mano. Pega aqui, ó. Fica à vontade. Tá aí, maninhos. Gurizada, então o que fazer, mano? Denuncie, cara. Denuncie essa galera aí. Pode ir lá e denunciar. Vou tomar muita kill. Ok, mas só pra mostrar pra vocês que os caras não tem vergonha, mano. Não tem vergonha de fazer isso com o nosso GTA. Mas, sargento, por que você se estressa tanto com isso? Mano, ó, isso daí faz as pessoas parar de jogar GTA, cara. Tá? GTA, eu devo tanta coisa pro GTA. Aí, ó. Vê de novo, como se... olha aí, ó. Já tá falando aqui na sessão. Vamos ver o que ele vai dizer, mano. Vamos ver se ele vai enganar os próprios companheiros de comando aqui. Acho que tem uns camaradas que não tão imortal. Não, se bem que todo... cara, teve lives aí que os caras, todos eles estavam imortal. Todos, tá? Todos estavam imortais. Eles devem saber que esse Rogério, esse... perdão da palavra aí, esse... lixo aqui do... como player, né? Como player, um lixo de jogador. Tá imortal aí na sessão. Vou se matar aqui. Vamos ver se eu... quero ver se eu consigo tretar com esse camarada aí, mano. Esse que não tá imortal. Pelo menos é o que parece. Tá se matando, não quer dizer que não tá imortal. Pelo menos é isso. Eu não sei... opa. Ah, tomei, ó. Imortal aí. Beleza. Não, e me xinga, mano. Mata, imortal e me xinga, mano. Beleza, irmão. É isso aí. Esse é o seu jogo. Beleza. Gurizada, não se privem, não tenham vergonha de denunciar isso, tá? Eu vou fazer um exposed, tá? Vai ser um exposed, não sei o que o pessoal fala exposed. Porque esse pessoal ronca grosso lá no chat das nossas lives, como se jogassem muito. E eu tô mostrando pra vocês a realidade aí. Do... Não é só exclusividade desses arrombados aqui não, tá bom, mano? Deixa eu ver se eu pego aqui na... tem muita gente que tá fazendo isso na sessão. Vai. Opa, pegou, mano. Toma. Pega. Vamos lá, pelo menos peguei uma kill aqui. Só que o problema é o seguinte, o outro não deixa eu me concentrar, cara. Deixa eu tretar... pô, mano, deixa eu tretar com o cara que tá na sessão aqui tretando, velho. Sem estar imortal, deixa eu tretar com o cara, mano. Deixa eu valorizar o cara. Ah, mano, beleza. Deixa eu valorizar o cara que joga, mano. É, eu não sei o que que... sério mesmo, mano. Vai ter gente me chamando de tudo de noob aí nos comentários, tá? Vai ter.
Mas, sinceramente, cara, eu vou ficar aqui, vou dar muita kill. Um jogador normal iria passivar, mas eu não, cara. Vou tentar jogar com os camaradas desse comando que não tiver... que não tiver imortal, tá? Vou deixar que pegar as kills dele aqui. Eu quero mais que você arrebente, mano. Ok. Cara, tem condições isso, cara. Vamos gravar. Vamos gravar aqui, galera, pra vocês verem aí a realidade desses arrombados aí. Com certeza esse camarada aí, se não tivesse imortal, estaria muito negativo. Isso eu posso garantir, cara. O cara que joga bem, cara que sabe jogar, que gosta do GTA, não faz isso, mano. Não faz isso, ok? Tá certo? Não usa esse tipo de glitch aí, essa baixaria aí, ok? Eu assim, a minha opinião, maninhos, esse camarada aqui, a maioria desse comando aqui, eu não sei se tem alguém decente nesse comando, eu acho que se tivesse, teria expulsado. Pelo jeito, acho que não tem ninguém decente nesse comando aí. É, pelo menos no jogo, tá? Não tô falando da parte pessoal, ok? Até porque a gente não se conhece, mano. Mas, vou deixar. Olha aí, ó. Eita, 9x0. Olha aí, ó. Eita, 9x0. Como se eu pudesse matar ele, mano. Entendeu? É muito engraçado. O cara tá... Acho que ele tá se enganando a si mesmo. Tipo, ele mata. Eita, eu tô dando couro. Tá ligado, mano? Tipo, como se eu pudesse matar ele, velho. Como se eu tivesse a oportunidade de poder matar o cara. Olha lá. Olha lá, vou mostrar pra vocês, ó. Não sai... Não perde uma vida, ó. Dando só tiro, ó. Só tiro no meio, ó. Pega aqui, mano. Deixa eu pegar, ó, com a minigun. Ele só desce pra trocar da moto. Ele nem se mata, né? Não tem como se matar, não tem como morrer. E fica aí, mano. Se enganando si mesmo, dizendo... Eita, tá dando couro. Cara, sério, mano. O cara tem problema psicológico grave, mano. Tá ligado? Só pode, mano. Impossível que não tenha problema psicológico. Impossível. Porque, tipo assim, o cara engana os outros, é ele mesmo, tipo, achando que... Minha nossa, tô matando. Tá negativo, porra. Vamos lá, deixa eu ver, o outro pegou aqui, ó. Ó. Opa, será que pegou? Esse não tá imortal. Vamos lá, vou explodir a moto dele pra vocês verem, ó. Olha lá, ó. Explodiu a moto, ó. Explodiu a moto e ele... Muito lixo, mano. Eu vou sair de perto, vou ver se eu treto com... Tem vários ali, ó. Tretando, eu vou ver se eu pego mais alguém dali que não esteja imortal aí. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue tretar, mano. Eles não vão me deixar quieto, não, mano. Nossa, olha aí, ó. Viu? Vai ficar negativo de viu? Novo, hein? Ah, ele mesmo, viu? Achando. Não tem. Ó, o cara já falou que tá 9x0. Ali. Ó, peguei mais um. Peguei mais um. Boa, vamos lá. É mano, mano. Minha nossa, mano. É muita baixaria, velho. Você é doido. Ele tá em live? Os caras sabem que sou eu, viu? Sabe que sou eu. Por isso que tá atacando. Olha aí. Tem certeza que é ele, mano? Tipo assim, veio babando meio capacete mesmo. Ele que tem raiva de nós, é tipo assim, comando o engenheiro. Ele tá cometendo suicídio? Será que é ele? Tá cometendo suicídio? Tá cometendo suicídio? Opa, peguei. Agora vai jogar de outro jeito, né? Peguei, maninho. Peguei, mas outro me matou aqui, mano. Boa. Eu acho que ele já sabe que acabou imortal, mas ele vai tomar no cu, porque... Eu acho que ele sabe que já acabou imortal. Ele sabe que... Eles acham que... Eles estão se enganando, eles... Acabou o mortal, sargento. Vem pra cima. Tá bom, mano. Estão tentando, mano. O comando chora por causa do mortal. Olha lá, acabou o imortal, pessoal. Acabou o imortal. Viram? Acabou o imortal. Vem me dar pra cá, Bruno, abre live. Olha, vão abrir live. Eles vão abrir live, mano. Eu vou seguir gravando, não tem problema. Vou dar kill pra caralho. Vou dar kill pra caceta. Se eu conseguir pegar um, tá bom. Eu só tenho o canal. Vou lá. Tô com 4-5 aqui, ó, deles. Não tem problema, não. Escutem aí. Escutem aí. O do Chora. Vai lá. Beleza, mano. Esse é jogador, ó. Ó, você foi imortal, não existe mais imortal, né, bebê? Beleza. Não, engraçado que os próprios caras do comando deles, uns acham que não tem mais imortal, mano. Olha lá, boa, mano, pega. Ai, 10, olha lá, beleza. 10x0. Olha aí, o nível de doença desses caras, mano. Você é doido. O cara ainda chegou fora do radar já? Não tô fora do radar, mano. Não tô fora do radar. Eu vou tretar com quem. Vou tentar matar alguém aqui, mano. Vou tentar matar alguém aqui. Vamos lá. Então vou deixar pegar as kills, mano. Não tem problema não. Fica à vontade, eu quero mostrar. Vamos lá, mano. Opa! Mais uma kill. Ih, tomei aqui do Imortal. 11, beleza, tá jogando muito, bebê. Algum campeão excelente? Beleza. Gurizada, se vocês que são da comunidade do PS4 aí, mano, por favor, denuncie, tá? Denuncie essas contas aqui. Pelo menos esse camarada que tá aqui, valeu, mano? Denuncie esse cara aqui, ó. Esse Rogério.
Denuncie pra gente não ter que estar jogando com esse cara na sessão aí, mano. Estragando nosso GTA, fazendo que a galera que quer jogar, que quer tretar, desiste, mano. Muita gente para de jogar GTA por causa disso, mano. É verdade. Ele vai me deixar pegar esse cara aqui, ele vai me deixar. Vou pegar. Não, aqui. Sério, eu tava um monte aqui, daí todo mundo tava vendo. Ah, olha, me matou de novo. Rogério. Ok, maninho. Não deixa esse cara, mano. Tá baixado. Lá, deixa eu ver o que os caras vão falar, mano. O cara se enganando aí, mano. Você é doido. Eita, errei. Vou tentar dar o menos de kill possível, mas é difícil, mano. Tá juntando todo mundo. Tem um de jato, dois de moto. Vamos lá. 12-0 no Sérgio. 12-0, beleza. Ó, esse aqui não tá. Esse aqui matou com a mão. 5-1 com aquele lá, beleza. Show, mano. Vamos lá, cara. Hip Sargento, né, mano? Beleza, isso aí. Ó, um de jato, outro de moto, outro imortal. Que beleza, mano. É isso aí. Acabei de roubar um Opala. Esse é o GTA, mano. Esse é o comando que domina, beleza. Ai, cadê? Denuncie, gurizada. Denuncie, valeu, denuncie. Eu vou ficar na loucura aqui sem problema. Vamos lá. Ah, verdade, mano. Também concordo. Domina mesmo. Domina mesmo. É, sou eu mesmo. Sou eu. Não, todo mundo conhece a conta. Para aí, que tá de jato aí. Deixa eu matar uma vez, pelo amor de Deus. Olha aí, viu, mano? Olha aí. Não, e pela voz não é criança não, mano. É uns homens velhos fazendo isso, mano. É uns homens velhos. Pode matar, fica à vontade. Eu só quero filmar o imortal ali. Pode ficar à vontade aí. Não tem como não dar kill aqui. Tem uns 5 ou 6 aqui, maninho. Olha lá. 1, 2, 3, ó. 2, 3, 4, 5. São 5, maninho. E um imortal. 5 e um imortal. Beleza. Valeu. Só vai se matar, Sérgio. Olha aí, mano. Dê uma olhada no nível de raiva dos caras, mano. E baixaria, né, mano? Só tanto short em cima deles. Boa. Porra. São explosivos. Isso aí. Tá demais, hein? Vamos lá. Ah, caralho. É uma Segunda Guerra Mundial em cima deles. Esse é o GTA que vocês querem, mano? Não é o GTA que eu quero, não. Aí, ó. Eu tô jogando, maninho. Tô tomando kill. E tô jogando, olha aí, os caras que jogam muito. Imagina eu sozinho contra um deles sozinho. Ou dois só, que não estivesse mortal. Mata aí, pega o Zé, mata aí, pega esse cara de novo, você vai matar o seu jeito, uma vez. Aí, maninho, tá aí. Caiu. Vamos lá, aí o GTA pra vocês, mano. Tá aí a realidade aí, ó. Tá aí a realidade. Deixa eu só carregar as munição. Olha aí. Aí, beleza? Olha aí. Viu? Beleza, viu, gurizada? Na verdade. Quero ver se é imortal, mano. Valeu. Gurizada, O mais engraçado é o seguinte, mano. O mais engraçado é que os caras são velhos, mano. Não são criança, não, mano. Deve ser os caras, devem ter minha idade fazendo isso, cara. Tipo, essas coisas de... Não existe isso, cara. Isso não existe, cara. Sinceramente. Sério. Gurizada, denuncie, cara. Não deixa essa galera estragar o nosso GTA aí. Valeu, mano? Não deixa estragar o GTA. Valeu? O GTA o GTA tá acima de mim, tá acima de todo mundo, mano. O GTA é o nosso jogo, é o que nos deu tanta coisa. Ok? Eu vou seguir aqui, mano. Olha aqui, ó. Noob, 12-0, negativo. Mano. E camarada desse aposta tem problema. Cara, esse cara... Sério, mano, esse camarada, esse cara tem problema psicológico grave, mano. O cara tá imortal, irmãos, tá? Imortal, provei pra vocês aqui. Totalmente imortal. Daqui a pouco eu vou parar de gravar, ok? Daqui a pouco eu vou parar de gravar. É jato, é tudo aqui, mano, tá? Eu quero ver tretar comigo na moral. Não vai, mano, não acontece, ok? Tá 2-0. Eu vou dar kill, não tem problema não. Só quero mostrar o quanto vocês são, mano. Deita. Deita. Eita, deu muita gente, tava pegando fogo. Já ia levar aquele ali, não tá imortal. Tá morto. 2-0, para boy. Comando. Carreguei tudo aqui. Vamos lá, eles pegam. Vamos tentar, mano. Eu gosto de jogar, mano. O problema é que tá estragando é o imortal, velho.
não tivesse portal, você é doido, mano. Que beleza, né? Gurizada, então faça a sua parte. Vocês que têm a comunidade GTA, eu sei que a nossa comunidade é forte, ok? Não deixe isso acontecer com o nosso GTA, valeu, mano? Não deixe essa galera aí estragar com o nosso GTA. Denuncie. Pra ver se a Rockstar bane esses camaradas do GTA. Bane, mano. Vai jogar outra coisa. Não quer morrer, joga outra coisa, mano. Tá? Enquanto os outros arrombados ali, que tá todo mundo em cima, tá certo, eles querem pegar kill, vão falar bobagem. Mas é o que tem, mano. Fazer tranquilo. Eu treto mesmo contra 4, 5, 6, sozinho, sem problema, não estresse com isso. Eu gosto de jogar GTA. Só não pode xingar como essa camarada faz aí e desrespeitar o GTA como esse imortal tá fazendo, tá, mano? Então, ok. Gurizada. Olha aí, mano. Olha isso. Parece uma cambada retardada, sério mesmo. Tá tudo bem. Beleza. Beleza, fica aí. Beleza. Olha aí, ó. Vamos lá, mano. Pode pegar. Eu não sei porque que eu atiro ainda no cara que tá imortal, mas tudo bem. É só pra mostrar mesmo pra vocês, mano. Se eu conseguir pegar uma kill de alguém aqui, vai ser ação 1, 2, 3, 4, 5. Mais um dejado que daqui a pouco vem aí. 6, hein? São 6. Pode pegar, sem problema. Vamos lá. Valeu, gurizada. Só queria fazer um exposed aí dos trash player, tá? Trash player mesmo, lixo. Esses camaradas aí não tem que tá... Beleza. Não tô chorando, eu tô mostrando como vocês são, mano. Caraca, a gente vai dar conta pro sorteio negativo. Não, não, a VM é travada, mano. A VM é travada. A VM é travada. Não se preocupa não que a VM é travada. Só quero mostrar como vocês... Ó, tem um fora do radar aí pra me matar na faca, olha aí. Mas na faca não vai matar, mano. Só se tiver imortal, valeu, mano? Só se tiver imortal. Beleza. Beleza. Gurizada, tudo noob. Tudo put. Vou sair do radar aqui, ver se consigo... Quer ver, ó? Vamos ver se eles vão passivar. Opa, eu tô no fantasma, hein? Vai morrer no fantasma. Tem muita gente, mano. Muita gente. Você tem que perceber que é muita gente, cara. Eu adoro matar no fantasma. É muita gente, mano. É gente demais aqui. Aquele... Eles botam... Fica com a motinha com 4 lentes, tá ligado? E aí vai enxergar mesmo. Não adianta muito eu sair do radar, mas tudo bem. Vamos ver o que dá pra fazer aqui. Vamos lá. Só pelo menos pra carregar, né, mano? Domina o... Domina o imortal, manito. Domina imortal. Roubou um carro aqui, ó. Viu alguém já roubando o carro? Pega a moto. Vamos lá. É isso daí, maninhos. É a realidade aí do GTA pra vocês, mano. Ah, não acredito, meu. Realidade do GTA pra vocês. Valeu, maninho. Opa, seu explosivo. Entendeu? Beleza, mano. Cuidado aí, menino. Isso daí eu não sei quem é. Se é do comando, já virou zoeira, maninho. Já virou zoeira. Olha o cara que passou aí, ó. Eita, preu. Aqui eu não sei nem onde tá esse cara. Beleza, vamos lá, é a festa, mano. Fique à vontade aí, aproveita que eu tô. Aproveita que eu tô gravando. Fique à vontade, tô gravando. Ô Bruno, você tem que ver, irmão. Ele veio babando a menina aqui, Vamos lá. É isso daí, gurizada. Realidade GTA aí pra vocês. Tá certo? É, denuncie. Deixa essa galera estragar nosso GTA aí. Pô, mano, ó, eu tô tão na merda que nem o TBS cai, ó. Beleza, o TBS cai. Esse é o problema, ele vem com conta oculta, nós batemos nele, nós não vai nem saber que é ele. Não, não é conta oculta, todo mundo conhece a conta, seu arrombado. Quando eu fui pegar o cara, mano, puta que pariu. Todo mundo conhece, não é conta oculta, seu bebê. Tem medo de eu com conta oculta? Se eu pegar vocês com conta oculta, pô, vocês estão. Todo mundo faz rip de vocês, maninhos. Vocês não sabem jogar, só joga assim. Vai, pega. Ai, tá, mano. Ei, pegou, mano! Eita! Que mentira, mano. Nossa, foi. Ui, que mentira! Viu? Toma, mano. Ele passou por mim e me derrubou. Mentira. Passou por ti? Não, foi na cara, mano. Não, vocês não. Eu não falo que vocês são lixo, vocês são lixo. Pedelixo não, respeito o Pedelago, maninho. Respeito, lixo é vocês que jogam desse jeito, maninho. Lixo é vocês, maninho. Lixo é vocês.
Ô, duas vezes eu tava na copa dele me mataram, mano. Ô, vem todo mundo pau. E agora? Bora morrer. Valeu, gurizada. É o tipo assim, ó, eu e o Pedelago são as pessoas que a gente respeita todo mundo, valeu? A gente respeita a galera aí e tá aí, mano. Tá aí pra vocês, tá? Como os caras jogam aí, tá? 4, 5, 6, 7 em cima de mim ainda, xingando ainda nego imortal, valeu, maninho? Tá ali o imortal ali pra vocês, ó. Porque ele tá imortal, ó. É, aí, ó. Boa. 13-0, beleza. Que beleza, muita chance que eu tive, né, mano? Beleza. Eu não sei quem esse cara tá enganando, mano. Quem ele engana. Mas, gurizada, desculpa, eu não posso fazer esse tipo de vídeo. Toma, deita, seu arrombado. Vai. Eu não... Valeu, gurizada. Então, é importante, tá? O importante disso é você saber a realidade, tá? Vai, pega. Ah, errei, mano. Mentira. Ah, mentira que eu errei. Ah, agora fui put. Tá boa treta não. Agora fui put. Tô tretando, tô respeitando a galera aqui porque eu tô tretando, mano. Tá? Não tô fora do radar. É, não tô imortal, saí um pouco fora do radar. Opa, toma. Viu? Oh, merda, é assim, mano. Um a um, eles perdem, valeu, maninho? Um a um eles perdem. Quando eu consigo anular um, eles tomam, velho. Valeu? Gurizada, valeu, vou parar de gravar por aqui, ok? Eu acho que já tá. Já dá pra vocês verem aí o padrão que é esse tipo de jogador aqui. Evitem, tá? Se vocês verem na sessão, denuncia. Faça sua parte, valeu, maninhos? Não deixa esses camaradas aqui, esses homens velhos aqui, que era pra dar um exemplo, né, mano? Não deixe esses camaradas aqui estragar o nosso GTA, porque o GTA tá acima de tudo. Valeu, maninhos. Eu fiquei negativo, fiquei, mano. Mas só queria fazer um exposé aí pra vocês desse tipo de jogador aí. Valeu? Ok, gurizada. Gurizada, tá aqui, ó. Beleza, ó o imortal aqui. Tá? Denuncie, mano. Denuncie. E outra, a conta não é escondida. Todo mundo conhece essa conta aqui, valeu? Opa! Mais uma! Eu queria, mano, eu queria ver se eles tretassem comigo, velho. Olha aí, ó. Valeu, gurizada pelona. Grande abraço a todos e até a próxima. Com mais um vídeo do canal Dicas do Sargento. Desculpa esse tipo de vídeo aí. Eu sei que vocês não merecem, mas é bom vocês verem o que acontece. Valeu. Tentei jogar na moral aqui. Não deu certo. Tá aqui, ó. Imortal. Beleza, mano. Aí, ó. Eu sou o Put, né? Morre, Put. Valeu. Valeu, realidade do comando aí, desse comando aí, de vários jogadores também da sessão, está aí pra vocês. Tá, gurizada? Bom, é isso que eu queria mostrar pra vocês. Desculpem esse vídeo. Baixaria aí com o sargento morrendo pra caceta, mas se eu não morresse, não ia mostrar pra vocês isso daí, valeu? Tá aí, gurizada. Não merece nosso respeito, não merece o meu respeito, não merece o respeito do Pedelago. Não merece sequer estar na mesma sessão que nós, valeu? Comando, baixaria, jogadores desonestos, mal educados, é o que temos pra hoje, valeu, gurizada? Valeu, gurizada, pelo um grande abraço a todos e até a próxima, mais um vídeo do canal Dicas do Sargento, tamo sempre junto. Trash Players Exposed pra vocês, valeu, maninho? Aqui, espero que entendam meu lado, eu quero tentar salvar o meu GTA, valeu, maninho? Então, confio na comunidade, sei que vocês vão denunciar esse camarada aqui, ó, denuncie, tá? Não é só ele, tá? A maioria dos caras desse comando jogam dessa forma aí, valeu? Só não tão mortal agora, mano, porque eles estão em maioria, o resto, né? Se eu tivesse com uns dois ou três a menos, estaria vários imortais aí. Valeu? Tamo junto, gurizada! Fui! Cadê os DLC pra ajudar o sargentinho aí? Ah, não vai matar com essa moto. Pega ali, tem moto. Socorro! Finish him! Não, mano, mentira, mano. Eu pensei que era ele, mano. Fiz um kamikaze mais ali agora, não era ele não. Agora é eu. Olha o tanto de choque. É, tem o estilo, eu pego moto, hein? Fica ligeiro, pode passar lá nas copas. Tem? Mano, ele deve estar todo vermelhinho já, velho. Se for ele, ele deve estar todo vermelhinho. Ele deve estar igual o Tomatinho, igual sempre.
Tomou na boca! Alegre demais! Já desempatei já, Bruno. Tô na frente. Eu tenho que buscar o 15 do Rony lá agora. Perfeito. Ai, tomei na boca! Eita, não, quase que eu tomei uma. Já tá negativo pra mim, então. Vou morrer pra ele. Negativo. Ó, Bruno, tira essa tanca, Bruno, caralho. Aê, Bruno, tá 2x2 ainda aí, hein? 2x2 aí, vocês.